E aí, Anderson Bonifácio, muito boa noite, meu amigo. Salve, Gilmarzão, muito boa noite. Vou ligar o áudio aqui, rapaziada, rapidão. Quem mais tá por aí? Salve, salve, rapaziada. Muito bem-vindos a mais uma livezinha de Code Warzone nessa noite maravilhosa de terça-feira. Terça-feira, hein? Início de semana. Só vamos, hoje é dia de vitória, hein? Primeira partida sempre é vitória nesse canal aqui. Temos um presságio aí. Todas as primeiras partidas são vitórias. As demais eu não sei, mas as primeiras sempre são. Tem um cara ali, ele me ouviu e correu, eu acho. Veio aqui rapidão, ó. Como eu tava de pistolinha, não quis arriscar. Agora eu já não tô mais de pistola, agora já vou procurar ele ali. Tive a impressão de ter escutado ele aqui também, não tenho certeza, né, mano? Mas eu acho que foi um cara assim que eu vi. Sei lá. Opa! Obrigado por essa. Muito, muito boa noite. Seja bem-vindo ao Warzone. Warzone é isso. Uma hora você ganha, uma hora você perde. Mas você tem que ganhar mais do que perder pra você não ficar muito triste, beleza? Diversas caixas aqui. Provavelmente, mano. Morri pro cara. Cara bom da porra. Como eu morri pra esse cara, velho? Como eu morri pra esse cara, velho? Na moral, velho, o cara me deu 3 headshots de DNZ daquela distância. 3 tiros na minha cabeça ele me deu. Como? Caralho, mano. Já começamos o nível hard hoje, hein? Ah, porra. E aí, Joe? Salve, meu brabo. Salve, Serginho. Salve, Vitinho. Salve, Daniel. E aí, Beto Abreu. Salve, Rita. Salve, Erasmão. Salve, Iago. Salve, Arthur. Bruno Cias, meu bruxo. Como é que você tá, meu mano? Que comece, não teve calma. Notificação hoje, Mauro. Que isso? Você sério, é mano? Se prepara. Deve estar zicado. Hoje acho que vai ser menos pessoas mesmo, porque hoje vai ter o jogo, né, mano? Mas o jogo é só lá pra 9h30, 10 horas, né? Então acho que eu não vou fazer live menos hoje, menos tempo, porque... Como vai ter o jogo, acho que a rapaziada vai ver o jogo. Se tiver muita gente, eu até fico. Posso ficar jogando aqui, batendo uns papos, mas... Eu acho que a galera vai ver o jogo, se né? Perder, sua luta acaba. Vem pra essa briga. Bonzão não, o cara é extraordinário, fi. Caralho, o cara meter 3 headshots naquela distância, fi. O cara meter 3 headshots naquela distância com o NZ do chão, ele é extraordinário, ele não é bom não. Você viu o vídeo que mandou seu campeonato? Qual, Brunão? Acho que não, mano. Qual deles? Você mandou aonde pra mim que eu não vi? Boa, pegar um dinheirinho, pôr uma caixa aqui, bem de buenas. Meu irmão, agora eu tô pensando, velho. O cara me acertou 3 headshots na caixa e eu tava atrás da caixa ainda, não tava na rua, né? Caralho, que moleque esquisito aquele cara, velho. Será que esse jogo já tá com o pessoal meio cheatadinho? Como que era o nome dele, hein? Não vi o nome dele. Recebi a notificação agora. Que isso, Maurício? Sério, meu bravo? Aí sim, seja bem-vindo, mano. Programinha tá show. Todo mundo fera na mira. Pô, velho, na moral, de verdade mesmo aqui, na humilde aqui pra nós aqui, vocês que estão assistindo aí agora. É um bagulho chato do caralho, né, mano? Os caras ficam usando programa no game, né? Não, mano? Fala a verdade. Porra, velho. Tira a experiência toda da gente que treina pra caralho, joga todo dia. Tenta se divertir no negócio, aí vem os caras todos cheatados, velho.
E pior não é nada, pô. Os caras tem cara profissional, velho, que usa isso, velho. Porra, eu fico pensando, caralho, velho. Esse cara deve ser um fracassado, não, velho? O cara jogar o bagulho todo dia, 24 horas por dia praticamente, mano. E precisar botar porra de programa pra jogar o jogo, velho. O cara que joga todo dia, 10 horas, 12 horas. Porra, mano, não dá pra compreender a mente dos caras, velho. Os caras. Não dá pra entender, mano. Eu vou aqui na minha, mano. Tem dia que eu jogo muito bem, tem dia que eu jogo ruim e vou indo, velho. Mas, fala pra você. Pra você me ver usando um programinha, velho. É literalmente impossível de você ver, velho. Porque eu não faço isso, não, velho. Primeiro, porque eu acho que eu vou me sentir um merda se eu ganhar de alguém sabendo que eu tô usando uma vantagem do jogo. Segundo, porque depois, como é que eu vou me sentir pra jogar contra uns caras bons? Igual os caras no campeonato lá. Vou jogar contra os caras bons nos computadores lá. Passou vergonha. Foi pior. Engaixe chegando. Zona segura realocada. Só tem 50 caras vivos e a segunda safe, mano. Eu não entendo isso, velho. Como o cara tem coragem, velho. Airan! Chegou, Airan! Tudo bom com você? Rapaziada! Ô, quem aí do chat conhece a Airan? Digite eu aí. Quem conhece a Airan do chat? Digite eu. Quero ver se vocês conhecem a Airan aí. A Airan era um amigo meu, muito grande amigo meu. Eu gostava dele demais. Bicho, vinha aqui na minha loja almoçar comigo. Mas aí, a Irã ganhou uma grana aí, sumiu o mundo, abandonou. Não sei o que que aconteceu com a Irã. Nunca mais eu vi a Irã. Tem um aqui que passou vergonha no campo presencial. Não, um não, tem alguns, né? Mas quem foi esse aí que você tá falando, velho? Alguns passaram vergonha, né, mano? Você acha que DS4 é um tipo de hack? Com certeza, pai. Do jeito que os caras tá usando, é. O DS4 na sua essência não era para ser hack, mas aí depois dessa atualização que você consegue manipular até recuo de arma, manipular em assist, com certeza é, né, velho? É igual você botar um hack e botar o aimbot para ficar lento, pô, para ficar leve. Os hacks, eles têm um controle de um aimbot, tá ligado? Tem aqueles que os caras já miram de um ponto e tem uns que fica mais lento, você não. Os caras não pegaram no cheat. Aí o DS4 é praticamente a mesma coisa. Opa, não capota não, filho da pé. Queria uma caçada, uma coisa. Não tem nada, velho. Não tem nada, não tem nada. Eu tô só andando no mapa aqui, pesquisando alguém. Rapaziada, a live tá travando pra mais alguém aí. Diminua a qualidade aí, Serginho. Pra mim tá normal aqui. Não tá dando queda de frame não, mano. Tá, deixa eu ver. Pior que eu acho que tá dando umas travadinhas mesmo. Pera aí, deixa eu ver. Pera aí que já vai normalizar. Calma aí que vai normalizar. Vai normalizar, calma aí, rapaziada. Deixa eu ver. Acho que agora normalizou, né? Normalizou aí? Agora voltou ao normal ali. Tem umas quedas de frame ali. Vai parar de travar, vai parar já. Vai normalizar, calma aí que vai normalizar. Pera aí que já vai normalizar, tá estabilizando ali.
Calma aí que vai normalizar a travação. Pera aí, já vai normalizar. Já. Acho que parou, né? Agora voltou ao normal, né? Voltou ao normal, né? Agora parou, boa, boa. É alguma atualização, mano. Tipo, às vezes tem algum programa em segundo plano atualizando no PC de stream ali, aí dá isso. Parou, né? Normalizou, né? Boa, boa, boa. Então bora. O cara pulando ali, ó, velho. O cara tava pulando aqui agora, eu não vi ele. Aí sim, normalizou, boa. O cara já tava preocupado, já tava com a mente aqui pensando, por que que eu vou fazer pra parar de travar, vou ter que mexer ali e tal, tal, tal. Não tem um cara aqui, não tem um contrato de caçada. Tem uma caçada de grande porte ali, ó, mano. Será que dá tempo? Pra dar. Pega essa caçadinha aqui. Ensinou como mascarar o hacker DS4. Sério, velho? Ou como usar? O jogo tá perdido, velho. Só tem alguma coisa pra você, pra dizer pra vocês. O jogo tá perdido, pra, literalmente, mano. Subir ali, velho. A gente se encontra aqui. Transmissão tá bugada, a minha? Inimigo entrou. Não, parou, área. Não parou não? Parou, rapaziada, lag? Foda isso, é que eu tô tomando tiro de outro cara. Tomando um tiro, velho, de um cara da torre. Você acredita, mano? E eu não sei onde tá o cara aqui mais. Achei. É assim, né? Engai chegando. Zona segura realocada. Por aqui.
jogou bem, Dadinho. Jogou bem pra caralho. Eu que joguei mal. Eu botei a cara sem colete, tava sem seringa, velho. Jogou bem, ele subiu em cima da casa, quebrou meu jogo. Eu tomei tiro pra porra, eu tô malzão no game, né, velho? Tem jeito, rapaziada, foi mal. Pô, parou de travar, Serginho, não parou não? É a internet, tá bugada pra mim também. Deixa eu tirar essa internet daqui do meu PC, pera aí, rapidão. Deixa eu tirar, deixa eu trocar a internet desse. Aí eu boto a outra, dá uma melhorada, peraí. Rapidão. Vou botar aqui pra melhorar, pra ver se para de travar. Rapidão, peraí, rapaziada. Boa. Esse vai dar uma melhorada agora. Tem mais alguém com a live travando ou não? Sem som, tá sem som pra mais alguém também, rapaziada. Me ajuda aí no chat, fala comigo aí, gente. É, tipo, aqui tava dando, que tava perdendo quadros, tá ligado? Aí só que parou de perder quadros. Ficou normal já ali. Acho que agora vai dar uma melhorada. Eu tirei a internet do meu computador e deixei só a da live. Tava ou tá ainda, Albertão? Agora tá bom, né? Pô, tá travando ainda, velho. Que eu faço, velho? Não tá não ainda. Tá ainda? Vou botar no meu celular pra ver. Pera aí. Não é possível que esteja ainda não, mano. Porque pra mim agora já ficou normal aqui, Álvaro. Ou tava? Se tava, tava. Mas tá ainda? Aqui no interior de São Paulo. Tá bom. Santa Bárbara. Do Oeste. Tá tudo ótimo. E olha que estou em Portugal aí, então melhorou, mano, melhorou. Filé, filé. Então é isso, filé. Só bora. Então beleza, só bora. Só bora, só vamos. Aqui está perfeito, boa, boa. Ô, Serginho, valeu pelos 10 anos no Pix, seu lindo. Tamo junto, Serginho. Serginho brabo. Rapaz, eu preciso jogar mais tempo, né, mano? Eu tô jogando poucas horas, sei lá. Eu tô com a sense muito alta, tô me perdendo às vezes assim, nas primeiras partidas. Eu tenho que baixar, não sei. Não, acho que eu tenho que treinar mais um pouquinho essa sense pra masterizar ela. Aí, agora tá bom, agora vai. Agora vamos uma solinha top. Agora eu vou fazer uma partidinha top, bora. Bora partida, começa a partida. Eu gosto de jogar com essa Rose aqui, ó. Essa Rose é massa, mano. Aí sim, Serginho, você é brabo. Você tem tempo pra treinar. A gente vai mobilizar logo.
Falta só ligar outra parede. Qual é a parede? Para, pá, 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 pá. Salve, Nicolas. Boa noite, meu brabo. Como você tá, mano? De boa. Mas esse DS4 aí é só no controle mesmo, não pega no mouse não, mano. Pega no mouse? Não pega no mouse não, é só pra controle mesmo. O DS4 é uma parada que você muda com outro controle. Você bota o controle, ele reconhece o controle e você dá uma ajustada no controle. Pô. Valeu, Felipão. Obrigado pela 50, meu brado. Tamo junto, meu mano. Fala aí, Ricardão. Como é que você tá, brabo? Dois não, tem cinco caras aqui. Tem um cara aqui dentro. Cara, aí é foda, né, mano? E do cabrão com a flecha, mano. Ele jogou a flecha e correu, ó. Isso aí já. Eu tinha visto ele aqui agora na porta. Ele correu mais isso aí. Corre, mano. Eu parei isso aí, doido. Para de brincar. O jogo é de tiro, velho. O jogo não é de esconde-esconde, não, velho. Oxi. Tiro, covarde. Pareça aí, vá, pra você morrer.
pegar sua caixa, vem. Valeu, Paulo. Você é bravo, filho. Tamo junto, mano. Cadê esse cara? Cara, correu eternamente. Ó, olha ele lá. Olha ele aqui, ó, tretando, ó, no meio das casinhas. Seguindo por aqui. Caralho, tô fora de time, né, rapaziada? Chegando atrasado nos lugares, não acho ninguém, não tem um contrato. Nossa. Peguei essa caçada aqui, ó. Não vou ficar andando, não. Realocando, esquece isso. Pra jogar, mandei pros os pés do pra mandei pros pés do jogador. Boa, ele. Quando chegar, tu vai passar mal uma semana ainda, tá ligado, né? Quando você coloca os pés no controle, você fica uma semana passando mal, mano. Até se acostumar. Reposicionando. Mas depois também você não consegue ficar sem. Vicia demais, mano, os pedalzinhos. Você aprende a pegar as manhas, dar uns drop shotzinho, fica massa. O cara matou minha caçada, mano. Pensei que você ia me tirar daqui de cima, já ia falar que você é o melhor, melhor do mundo mesmo. Caralho. Tá brabo, hein, filho. Mais ninguém no Vant. Tem mais ninguém no Vant. Mais ninguém no Vant. Caçada, caçada, caçada. Caralho, só tem caçada nos lugares mais longe do mundo. Acho que já vai fechar para dar uma renovada nos contratos. Vai ter um hoje. Todo dia tem, Thiago. Todo dia tem, mano. Todo dia tem, mas difícil, não tem um dia. Inimigo entrando na área. Contrato de caçada identificado. Às vezes tem uma zebrinha, dá uma demoradinha, mas todo dia tem. Anti-inimigo ativo. Solicitando recon. Anti iniciando voo. Nossa, que massa. Movimentação. Ah, errei. Uma bomba nébula descoberta. Cuidado. Bunch sem combustível. Voltando para reabastecer. Tinha um cara aqui, né, era, mano? Não era por aqui que o cara tava.
engano, era por aqui que o cara tava, velho. Bomba nuclear a caminho. Bomba nuclear. O cara não falou nébula, eu já achei que tinha outro tipo de bomba no jogo. Quando o cara não falou nébula 5, o cara falou só bomba nuclear, eu falei, oxi. Tem um cara ali dentro daquela casa. Opa! O cara mirou em mim da direita aqui, rapaziada. Tem mais um cara. Mas esse cara acho que tá ali, ó. Então pera mais, filho da puta. Aumenta só uma carinha esse FPS. Aumenta só um carinha esse FPS. Como assim? Tem Pix pra donate, mano? Pô, Dalbertão, tem sim, mano. Rapaziada, exclamação Pix no chat aí, ó. O Dalbertão fazer um donatezinho pra nós, mano. Pô, brigadão, mano. Vai ajudar muito, velho. Só colocar exclamação Pix no chat. Lembro quando tu começou a jogar no mouse teclado, você viu a diferença, Fabião? Melhorou bastante ou não? Passei também uns tempos sofrendo pra aprender a jogar no mouse teclado, não foi, mano? Por isso que eu falo, os caras acham que é só flores, mano. Vai pro mouse teclado, fica bom, vai pro controle, fica bom, né, não. Tudo tem um tempo de adaptação, demora, até hoje me atrapalha às vezes, velho, na rotação de mouse. Tem caçada. Contrato de caçada identificado. Opa, uma caçada de grande porte, meus amigos. Agora sim, hein? Mano, tem um cara ali, ó. Mas minha caçada tá aqui e minha caçada vai me dar um vant avançado. Então, como o título da live é Jogando Pensativo, você pensar, se você pensar, o certo é você matar a caçada, né? Eu acho que o vant é dele, mano. Então, provavelmente, ele já tem informação da gente. Ele vai ficar no casarão esperando, mas vai vir o gás. Então ele vai ter que puxar. Ele é rapidão. Ô, Dalberto, meu brother. Obrigado, mano. Você é fera. Tamo junto, meu mano. Que isso. Valeu por isso, mano. Obrigado. Tamo junto, velho. Porra, valeu mesmo. Tentar achar ele aqui, ó. Se o Vant foi dele, ele já tem informação da gente. Vou tentar dar uma marotada aqui, ele vai ter que sair. Eu não sei se esse cara é bom, se ele é ruim. Não dá pra me rushar agora. Também à toa, porque já tá acabando a partida. Tem um minuto ainda de caçada, tá tranquilo. Só marcar ele aqui, ó. Ele sai já já. Eu acho que ele vai vir por cima. Ninguém é tão idiota ficar embaixo da casa, né? Cara, aí quantos minutos falta pra caçar? Eu vou aí, mano. Vou ficar esperando nada. Tem cara me mirando. Tem um cara caminhando aqui agora, ó. Era ele, ó, mano.
Cara doido da porra, mano. Oi, o que você quer? Pai, tem que ser correndo assim, é tá. Já vou. Vencer essa luta, volta para a linha de frente. Mas se perder, já era. Tá na hora, soldado. Acaba com eles. Volta para a base. Você ficou no top 25. Venceu a batalha, mas a gente vai vencer a guerra. Nossa, mal, sou mal, velho. Calma aí. Pô, oh, foi mal, velho. Acho que meu filho comeu alguma coisa ali e ele vomitou toda a comida, mano. Aí tava num desespero do caramba ali, velho. Já vou, pera aí. Ah, fica aqui começando aqui, Davi. Começa esse papilhão. Tá doente. GPS, meu pai. Perta. Pacote. Thank
Fala aí, fala assim, meu pai já vem, fale. Não, fale. Amém. Ah, não. Agora vou matar todo mundo. Você tem tempo pra treinar. Caralho, velho, na partidinha que era ruim, mano. Cê é louco, velho. Partidinha tava big, mano. Aí tive que sair correndo, velho. Que isso? Trollou. Mas é isso, né, velho? Criança pequena em casa não tem como, né? Vai morrer pro cara. Pera aí, agora não dá não, agora não vou não mais. Pera aí, agora não. Roubou minha kill porque o outro cara me deu uma snipada de longe. Esse cara da snipe tá incomodando, hein, mano. Vou lá pegar ele agora. Tem um tiro no cara. Cadê, rapidinho?
Davi tem que fazer live um dia. Vou botar ele pra deixar ele treinar, pô. Ele não sabe não jogar. Bota ele pra treinar. Ele tá de castigo hoje. Por isso que ele tá assim por aqui andando. Uai, outro tiro de sniper. Caralho, só tem sniper na partida. Vante inimigo ativo. Puta, se o Vante foder, eu morri. De novo, sem placa. Eu não vou ficar aqui pensando pra morrer com esse cara, não. Pegar a placa e vou matar ele. Não vem placa, né, mano? Boa, bisulado. Ainda apertava meio o chão de sniper, viu? Vou pegar alerta já, mano. Tô morrendo muito nas costas, no solo. Não vou jogar sem alerta mais não. Aí a gente mata um cara e já pega a sub dele. Logo menos a dupla. É nada, mano. Cara, não ruxa, mano. Só exótico hoje, né, mano? Que isso? Só cara em cima de torre, em cima de janela, não sei na onde. Que peste é isso, mano? De sniper, ó. Aí, ele é um verdadeiro atirador de elite. Ah, bandido. Duvido tu ganhar 10 kills. Que isso, Diogão? Seu desafio foi muito baixo, mano. Tem que botar mais, mano. Tem que falar do vídeo você pegar 30 kills. 10 é... é mais que comum, mano. Não sei pra que eu rushei de NZ no cara, né, mano? Também os caras tá muito forte de mira, né, velho? Todos os caras que eu morro só dá tiro na minha cabeça, mano. Tem alguma coisa agora que tá botando só tiro na cabeça, velho? Que isso, velho? Me senti humilhado agora, velho. Senti humilhado, velho. Na moral, mano. Porra. Me ziquei. Eu mesmo me ziquei. Era pra eu ter colocado uma sub na mão. Eu fui rushar no cara com assalto também ali. Fui burro, né? Só que eu achei que ele não ia passar colete, não ia dar tempo. Aí eu fiquei com o assalto na mão e ele me matou. Boa. Se perder, já era. Tá na hora, soldado. Acaba com eles. Não, os caras tá só dando tiro na cabeça, velho. Agora, velho, não sei o que tá acontecendo com ele, velho. Você viu ali? É tipo, hoje já teve umas 3 vezes que eu morri. Eu fui assistir aqui o cão, os caras só dá tiro na cabeça, doido. Como é que você vai vencer de um cara que só dá tiro na cabeça nesse jogo? Esse jogo já é difícil acertar os tiros, ainda na cabeça só, velho. Tá maluco, velho. Os caras tá muito bom, fi. Cronos Max agora é só baixar, né?
esse contrato e comprar outra caixa, mano. Caralho, o bagulho deu dentro do rio. Fica chato de jogar, né? Quando o jogo tá assim infectado, né? E era uma parada que ninguém falava, né? Tipo, ninguém só sabia mesmo os caras que já tinham conhecimento. Aí veio o campeonato, aí explanou pro Brasil inteiro. Agora pra você jogar vai ser foda. Tá foda, mano. Que isso? Até a loja nesse lugar aqui que eu tô é horrível, mano. Você vai naquela loja ali, é capaz de você morrer só de sair nela. Boa. Rapaz, algumas armas do MW tão boas assim, mano. Mas pra longe não, pra média tá toda... Pra média eu acho que todas estão boas, velho, pra média. Até M4 eu já vi cara bom jogando de M4 e tá matando. Só que esse jogo tem muita treta de longe, que você precisa de uma arma forte e você não tem, né? Mas tá jogável. Eu vou jogar com essa gank mesmo, vou pegar alerta, rapaziada. Jogar sem alerta não dá mais não. Já abaixa o sangue frio. R$700 eu compro um vank aqui, dá pra gente dar uma clareada, hein? Dá pra comprar um vank. No início a M4 era muito boa, tá ligado, mano? Aí depois ela foi muito nerfada. Depois ela ficou jogável, depois ela ficou boinha de novo. Depois mataram ela de uma vez, assassinaram ela. Mas tipo assim, dá pra jogar? Dá, mas cê, o foda é que você joga, mas você vai perder muita fight pra outros caras com outras armas, mano. Porque ela é uma arma fácil de jogar. Porém... ela é fraca, né, pra atirar, né, mano? Ela tem de fácil jogabilidade, ela tem de fraca. Tem que dar muita bala pra matar um cara. Tava ali agora, mano. Cadê ele? Ó, ó, pra você ver como é engraçado, né, ó. Eu vi o cara ali, aí procurei o cara, não achei, mas o cara já me viu, já tá mirado em mim, já. Olha lá. Saiu aí em cima. Eu vou esperar dar um
Eu não vi esse cara pulando, eu vou esperar voltar minha bomba aqui. Eu jogo uma bomba e ruxa. Pra não ruxar a torre. Vai, bomba, enche. Eu acho que ele não tá em cima mais, não. Ele não tá aqui, é ele me mirando lá. Ele deve estar ali nas tendas. Aí é foda agora, né? Trocar tiro com um cara que eu não sei nem onde tá. Agora, esse cara me matando aí vai ser foda. Ele tá indo na loja ali. Esse cara é muito camper, mano. Eu não consigo ver ele, velho. Agora eu vi, ó. Ó. Não dá nem pra ver o cara, mano. O cara é um lixo, lixo. Tu é tu, mão de merda, camper da peste. Só fica escondido, tem que me chamar de mão de merda. Vamos aí pra tu, ó. Doce pra você não chorar. Vai, então aí, ó. Docinho pra tu não ficar chorando, mão de merda. Cara camperando parado, velho. Safadão, mano. Ainda me chama de lixo, mão de merda. Você viu, velho? Cara esperando. O cara me esperou quase 10 minutos. Ai, velho, que onda, mano. Salve, Lucas, como é que você tá? Boa, Robson, é, velho, uma pena, né, mano? Tempo bom da M4, mano, você é louco. Tempo de... Cadê o tempo de ouro, velho? Se os desenvolvedores da Activision soubessem o quanto a galera amava a M4, aquilo, os caras não tinha quebrado aquelas armas, não, mano. Igual os caras fez, não. Os caras tinham deixado ela no jogo pra gente jogar. Eu não gosto desse lugar, mano. Uai. Caralho, não pegou nele, ele correu. Oxi. Por que minha bomba não...
por que minha bomba não pegou nesse cara, mano? Morri de graça pro cara, rapaz. Eu achei que ele tinha passado. Essa luta pra conseguir voltar pra linha de frente. Mano, na moral, velho. O que que aconteceu aqui? Burrice minha, mano. Na moral mesmo, velho. Como assim, velho? Eu joguei duas bombas, a bomba não pegou no cara. Eu pensei que o cara não tava lá. O cara tava lá agachado. Matar esse cara só de raiva agora. Vou pegar minha caixa e vou lá matar ele. Que bicho capruto, rapaz. Agora eu tô bem fodido aqui. Deve vir um cara aqui de cima desse morro e eu morrer. Não, eu joguei duas bombas, rapaz. Eu joguei a bomba no muro porque a bomba que eu joguei antes não pegou nele. Eu joguei duas, fi. Eu joguei uma mais atrás da caixa, pertinho da caixa, não pegou. Eu falei, deixa eu jogar mais longe, né? Nossa, que sorte, ó. Um loot. Maria. De novo, vai você. Esse cara só fala isso, mano. Lixo, um monte de merda toda hora. Não dá pra eu voltar na compra agora porque tem um cara aqui, velho. Preciso achar esse cara aqui, era um cara de branco. Se eu entrar ali na loja tossindo agora, ele vai ficar me esperando aqui, pô. Ele vai me dar um gate saindo do gás, eu vou morrer, não compensa não. Não, não é só lixo, não. Ele faz lixo um monte de merda. Dá doce pra ele. Dá doce pra não chorar. Só que o foda desse doce é que ele tá bugando a troca de arma. Vai testar aqui, ó. Quando eu dou o doce, ó, e volta a arma na mão, a arma demora a mirar. Ela não mira não, eu tô segurando o botão de mirar. Ela demora, que eu perco pra mirar. Se aparecer um cara, eu morri. Michel Doritos enviou 75. Ô, Michelzão, estrelas. Obrigado pela 75, bravo. Tá chegando. O cara não tinha bala de sub, não, é, velho? Oxi. Caralho, não vejo ninguém, mano. Cadê esses caras, meu padrinho? Cadê esses caras, rapaziada? Quem acha que tem um cara ali atrás, digite 1. Seguindo por aqui. Quem acha que tem um cara ali atrás, digite 2. Seguindo por aqui. Acho que eu vi um ali, hein? Se alguém digitou 2, ganhou. Ele jogou o aéreo dele. Perdeu o atalho já. Ah, não. Ô, filho da mão, safado. Cadê você, pilantra? Eu acho que eu vi o cara lá atrás da árvore.
pra nova zona segura. O gás tá se aproximando. Muito aberto aqui, velho. Eu acho que eu vi o cara atrás da árvore. Eu vou tentar matar ele já. Ai, ai. Quem não gosta de jogar em pedra? Tem um cara aqui pra esquerda que sabe onde eu tô. Se eu ficar trocando tiro com outro lá que eu já sei onde ele tá, esse aqui vai querer me matar, entendeu? Tem que ficar esperto nesse cara aqui, ó. Agora o outro tá ali, né? Pelas ruínas. Ele tá me procurando pra lá, provavelmente. Isso é, se ele não me viu, né? Aí eu vou tentar pegar ele daqui assim, ó. Olha ele, olha ele. Vem da guerra. Ui. É nóis, filho. Me dê aqui. Me dê aqui. Valeu, rei da guerra, um beijo, um abraço pra você. Vitória, win é nossa, rapaziada. Bota GG depois daquela morte inútil que nós tivemos. Mano, dica pra você que baixou o jogo recentemente. M13, mano, M13 pra você jogar, porque ela não tem recuo praticamente. É um recuo muito leve e dá pra você matar muito boneco, mano, M13. Rapidinho você upa ela, rapidinho, mano. Dá pra você ganhar de boa. Ganhar nesse jogo é paciência, mano. Tem que ter paciência pra ganhar, tá ligado? No início, principalmente. Porque tem muito cara bom jogando, tenta camperar mais de boa mesmo. Bota ghost mesmo. Mesmo que os caras falem, tipo, ah, ninguém não usa ghost não. Mas pode usar, mano. Usa ghost, sangue frio. Campera e segura o máximo que você puder pra matar só o último, mano. Se você puder ainda. Dá pra você levar. Valeu, Evertuzão, meu bravo. Tamo junto, meu príncipe. É isso, meu garoto. Cadê Leandrão Augusto, mano? Leandro Augusto virou apoiador há um minuto atrás. Tá aparecendo aqui. Cadê ele? Leandrão, obrigado, mano. Tamo junto, velho. Por que não apareceu no contador ali, nem me avisou que você virou apoiador, mano? Pô, mas muito obrigado por isso, velho. Brabo demais. Quem acredita na próxima vitória, hein? Quem acredita? Bora mais uma seguida, bora. Bora, Irã. Irã, cadê você, filho da peste? Salve, Gerald, meu bruxo. Como estás, meu garoto? Mostra sua Machado arma aí. Machado Silva enviou 50 estrelas. Ô, Machado, obrigado, mano, pelas 50. Tamo junto, brabo. Valeu demais, bruxo. Valeu, valeu. Ó, essa aqui é a NZ Assault que eu tô usando. E essa aqui é a Sub. Beleza? Bora, Luiz Alberto. Bora, Luiz Alberto. Como é que você tá, Luiz Alberto? Pô, velho, tô meio chateado esse monte de cara usando DS4 nesse jogo, hein, mano. Porra, o bagulho tá como? Infectando o game, mano. Infectando o game de mira na cabeça agora, mano. Porra, os caras agora miram a mira do cabrão. Agora você tem que cortar um dobrado pra ganhar a partida. Mas é isso. O fé em Deus no jogo novo já vai vir com anti-cheat e anti-DS4. Porque não é possível, né, mano, que os caras do game não estejam vendo isso aí, né? A galera reclamando e falando. Cara, essa skin é muito louca, hein, mano.
Essa skin é muito louca, mas também o cara vê de longe, hein, mano. Um boneco desse não dá nem pra se esconder, né, velho? Eita, boneco grande do cara pegando fogo ainda. O Satanás. Pô, tem vários bonecos antigos na loja, mano. Da hora. Esse aqui é massa, ó. Esse é massa, esse aqui, ó. Muito louco esse aqui. Se eu tivesse uns code points sobrando, eu pegava esse. Aquilo tá muito boa, tá, Erasmo? Mas pra quem tá começando, eu acho que a M3 é um pouquinho melhor. Dá pra controlar melhor, mano. Aquilo, o cara que tá começando, ela ainda pula um pouquinho, tá ligado? O cara fala assim, o cara bem iniciante, né, mano? Pra gente que já joga o jogo há muito tempo e tal, tem a manha dos recuos, não. Mas pro cara que tá começando agora... A H4 é boa, mas a Marco 5 é melhor, mano. Os tiros da Marco 5 é mais consistente, principalmente de longe. A H4, pra você pegar um cara de longe, ela treme pra peste. O treino acabou. Vai começar a luta de verdade. Inimigo entrando na O. Bora! Agora eu quero ver, hein? Agora eu quero ver. Quem inicia as apostas aí? Quem acha que eu vou ganhar essa? Digite 1. Quem acha que eu vou ficar? Que eu vou morrer logo? Digite 2. Quem acha que eu vou chegar só até a metade do jogo? Digite 3. Bora ver se vocês estão bons de tal. Quero ver quem confia. Quem confia? Que eu vou ganhar? Digite 1. Que eu vou morrer logo de Rio 2 e que eu vou chegar até o meio da partida de 3. Bora ver como é que vocês estão. Bora. Safezinha é beat reg, hein? Safezinha é beat reg, hein? Beat reg. Win leva 10, falou o Ricardo. Aí sim, meu bravo. Bora, papai. Bora, rapaziada. Vota aí todo mundo pra nós animar esse chat. Vamos ver aí como é que vocês estão de carro, rapaziada. Já vi a arma. Bora, mano. Ei, Kemp. Esse cara aqui é propenzinho, esse Kemp. Ai, Kemp. É, achando que você vai ensaboar, Kemp. Tu vai ensaboar, tu vai tomar é tiro, fi. Vem achando que besta de jegue é arroz doce. É não, padrinho. O cara deitou e não vai levantar mais, não? Boa. Opa, essa automatozinha aqui, acho que eu vou matar uns caras de longe, hein? Essa automata do chão aqui, eu acho que ela é melhor do que a que você monta. Ó, arma boa da porra. Essa aqui a gente só deu azar no começo, não tinha tanto de gente que tinha da outra vez, né? Tem uma caixa aqui do meu lado, rapaziada. Eu vou colocar esse inibidor aqui. Vou subir aqui no alto, ver se eu vejo esse cara dono dessa caixa.
pegar aquele alerta. Ó. Por que eu falo que eu pego alerta, ó? Por isso. Por que eu pego alerta? Por isso, boludo. Por isso que eu pego alerta. Porque o cara é maroto. O cara ficou ali camperando até eu aparecer, você viu? A hora que eu apareci, o safadão foi lá e falou, ah, agora é minha vez. Aí tomou na jabiraca, eu de alerta. Só me liguei. Ó. Que escuro, mano. Que escuro aqui, eu não enxergo nada nesse escuro aqui. Vou abrir o túnel ali, ó. Se tiver o bunkerzinho ali, se tiver fechado, tem muito loot lá dentro. Dá pra gente pegar uns perks e comprar muita coisa. Qual o nome da arma camuflada? NZ, meu mano. NZ41. Não sei se eu vou lá pra Pix, se eu saio fora daqui. Será que dá pra ir ali, ó? Relocando. Só tem aqui o que? Cadê? O que tá aberto aqui? Pique só. Só pique, velho. Pique é mó pá. Eu vou lá ver se eu abro, mas não vai dar tempo. O gás já tá vindo. Pô, tô um cara aqui, vocês viram? Salve, Eira! Como é que você tá, meu bravo? Sim, como ficou a enquete aí, rapaziada? O que que deu mais aí o resultado? Um, que eu vou ganhar a partida. Dois, que eu vou morrer rapidinho. Quem votou dois já errou, né? Que eu não morri rápido. Ou três, que eu vou morrer no meio da partida. Nossa, minha arma descarregada. Ele deu muita sorte, mano. Eu perdi aqui porque eu tava sem bala na arma, velho. O bullet veloz da NZ é horrível pra longe. Se atira, as balas não chega. Tem que ter cuidado aqui que são dois caras, rapaziada. É dois caras aqui, não só não, entendeu? Olha o outro lá, ó. E aquele pilantra lá tá de radarzinho, ó. E ninguém se mexe mais, ó. Cara, é tipo Peaky Blinders. Você sabe que o cara tá ali, mas ele não aparece. Oxi. Pra onde nessa pressa, doido? O cara mirou em mim dali, da cabaninha. Só que eu não sei se já é outro cara, ó. O alerta piscou dessa posição aqui de trás, ó. Só que tem a Rose ainda, né? Mas pode ser a Rose que mirou em mim daqui e correu. Vamos pra nova zona segura. O gás tá se aproximando. Não sei mais onde o cara tá. Bom, eu dei a... Aí, ó. Tá vendo? Então ele tá em algum lugar por aqui mirando em mim, ó. Não sei se ele tá na cabaninha ali, não sei se ele tá ali. O cara tá aqui embaixo, mano, distância, vocês acreditam, velho? Foi foda. Esse covarde.
Tem um sniper mirado em mim, mano. Você, filho. Desceu. Cabaninha aqui, rapaziada, é horrível de tretar, porque não adianta só você ser bom, entendeu? Isso que é foda. Você mira, o cara fica só parado esperando, aí você vai correr atrás do cara, o cara vai e mata na trairagem, aí é foda. Aí você se sente culpado pra caralho, morre, perde a partida e lascou tudo, não compensa. Se eu tivesse um Vante, aí valia muito a pena ali, mas sem Vante, velho, é muito inútil da minha parte ali, velho. É ir sabendo que é 10 pro cara e 1 pra mim pra matar ele. Porque eu não tenho localização dele e ele vai ver eu chegando, tá ligado? De novo? Vamos lá ver o médico? Então vá, toma aí, já. Eu vou já, peraí, só um minutinho. Davi! Joga aqui um pouquinho, tá, rapidinho, pra segurar ele ali pra não tomar banho. Mas não morra não, fique no carro andando, se você vê o cara, você corre. Fique só no carro. Não falo que não é muito bem.
não pego aqui. Carrega o bagulho. Pior que tá um safe aqui, agora eu não acho. Matei só um. Só um? Uhum. Pô, matou pra lá, foi? Não, matei um tiro mesmo. Um tiro? Uhum. Não, cara. Pegar uma bala. Carrega uma bala. Tem mais camper. Não morra não. Fica aí na casinha, hein? Na casinha, na casinha. Não vai dar gás aí não, eu acho. Espera um pouquinho já, vamos pegar ele. CSA. Morra não. Só fica parado, não fica parado não. Marcando nova zona segura. Não, mas fica a mão lá, se chegar um cara, você atira, né? Vai ficar com as mãos pra baixo, hein? Já tem um negócio aqui de subir. Minha safe. Tem outro banho. Tem que levar pro médico. Deve ter remédio, eu dou uma mão. Pá, deixa eu. Essa aí? Puxa. Vai caminhando pro gás, não pega o balão não. Tá certo. Vamos começar. Vou pegar ele. Tomou. Pega não? Hã? Pega aqui. Agora fica aqui torcendo pra eu ganhar. Eu fico assistindo você jogar e você não assiste o jogo. Eu tenho que trocar essa roupa, tá toda vomitada ao menos. Você matou um cara, foi? Como? Hã? Mas você matou na sorte ou jogando bem? Sério? Deu um Ronaldinho no cara, foi. Uai! Aí foi foda. Calma, silêncio.
Veio lá com o pai, arrepia. Se ligou, né? Tem que ser malandro, tem que ouvir bem. Jogar malandramente, na malandragem. O objetivo é eliminar o alvo da batalha. Esse cara, mano. Esse cara tá camperando aqui dentro da casinha, ó. E eu vi uma bomba lá. Ele vai morrer, eu acho. Morreu, caiu. Bota ele pra pular aqui, ó. Cadê? Ah, não vai. Inibidor de radar inimigo detectado na sua área. Essa puta botou um inibidor, mano. Pulou. Safado meteu o inibidor e fugiu, mano. Outro cara mirou em mim. Tem outro cara mirado em mim. Eu não consigo jogar nada com esse negócio no mapa aí, ó. E eu vou ter que rushar ele. Nossa, é o argentino, né, mano? Pra me matar tem que ser argentino com a XM4. Até me vendo pela parede o cara tá, velho. Oxi. Tem que ser argentino pra me matar, mano. Tem que ser, o argentino não morre pra mim de arma nenhuma, não morre, mano. E o cara já tava mirado pela parede em mim já. É foda mesmo, não é, rapaziada? Hein, clã? Hein, clã? É foda isso aí, mano. Quando é argentino, parece que os tiros não pegam. Eu tava com aquela H4 de 36 balas. Ela é forte pra caralho. O cara com uma XM4, nada a ver, me matou, mano. Eu não errei tiro nele, velho. É foda, mas é isso. Esse jogo é assim mesmo, não tem jeito. Pera aí, rapaziada. Deixa eu só trocar essa camisa aqui rapidinho enquanto começa. Deixa aí. Que é isso?
aguardando mobilização. Aproveite para se preparar. Tá um monte de argentino no mapa, velho. A preparação acabou. Hora de ir pro Warzone. Bora, Aidão! Tava embalando, né? Longe pra caralho. Vou cair aqui, ó. É bom de jogar, cheio de cover. Cadê o squad? Os caras tava full já quando eu entrei. Eu peguei muito tarde. Impressionado se não cai ninguém aqui. Cai ninguém aqui, né? É isso mesmo. Aí um gordão veiga. Tem muito cara em volta aqui, mas aqui onde eu tô acho que não tem ninguém mais. Pô, antigamente vinha muito dinheiro nas caixas, né? Agora você abriu umas 10 caixas, veio 1.300 pontos só, velho. O cara acabou de pegar a caixa aqui, não foi? Pô, tinha uma caixa verde aqui agora, o cara acabou de pegar, cadê o cara? Eu vi o cara entrando nessa casa, vi? Safado, eita, é peidando, né? Pô, o cara morreu. Ah, safadinho. O cabrão, rapaz. É, esse negócio de mostrar onde vai cair o gás é mó chato. Tinha que o avião passar só no meio do mapa. Tipo, o avião sempre no mesmo lugar, cruzando o meio do mapa. E não tem esses negócios aí, mano. Travou, caiu o jogo. Eita porra, mano. Eita.
Ah, mano, as partidas da hora caem, velho. Que isso? Oh, ah, é, rapaz. E aí, Júnior Alemão, salve, meu brabo. Aí sim, mano. Pô, velho. Partida que a gente ia ganhar. Partida boa, mano. Partida da hora, velho. Como que o bagulho faz isso, né, velho? Quero achar um golpe finalizador mais da hora aqui. Não tem. Esse aqui é épico. Deve ser melhor. Vou botar esse aqui pra testar. Trollou, né, mano? Poxa, tava bem pra caramba, velho. Agora que o bagulho tava indo. Aí fudeu. Aí fudeu, mano. Aí lascou tudo. Trollou, rapaziada. Trollou, trollou, trollou mesmo. Trollou. Você tem aquela skin da Rose 2.0? Tem, mano. É do Vanguard ela. Essa? Vou fazer a Armaguerra de novo. Não gostei dessa. Pô, ah lá, eu tenho uma Armaguerra muito louca, mano. Eu nem sabia que eu tinha isso aqui, velho. Eu vou testar essa Armaguerra, velho. Reforço de recuo. Controle de precisão, essência de recurso, essa negócio de projeto. Esse aqui eu acho que é bom esse. Inmérito. Esquelética. Carregador dela. Alcance, não sei se deixou esse de 42 ou esse de 72. Vou deixar esse pra testar. Ou esse de 60 aqui não muda nada. Esse de 60 não muda nada, velho. Só vai demorar um pouquinho mais pra carregar. Esse de 34 sem chance. Acho que é o de 72 que usa. Vou deixar esse de 42 só pra testar. Subsânica tá bom. Empunhadura de fita. Ai, cadê? Empunhadura de fita. Vantagens. E tal. Rápido. Não consegui fazer ela toda. Vou testar essa armagueira agora. Ela é 2.400 CP, mas você ganha 2.400 CP. Não, ela é R$78 e você ganha 2.400 CP. Você não consegue comprar ela com CP, não. Só com dinheiro mesmo. Mira Slater. Agora, ah, porra, filho. O bagulho vai comer bala. Não consigo ver a arma. Essa aqui é boa que você atira o inimigo não vê nada. Tem, pô, tem essa aí. Tem na loja pra comprar, na loja da Amazônia na mão. Salve, Alex! Royal.
caixa rapidão. Essa caçada tem que dar nele, mano. Caralho, tá lagando. Vai cair de novo, eu acho, mano. Os servidores da Activision tá mó cocô hoje, mano. Olha o cara aqui, ó. Olha o lag que tá, velho. Então vamos levar uma bazucada e dar uma bazucada no cara só de raiva. Fazer um surprise, motherfucker. Vou meter uma bazucada nele. Só queria mais um pouquinho de bala, mais nada. NZ azul, mas esse aqui é melhor para meu plano de bazuca. Oxi. Ainda, tu é doido, eu vou dar mó bazucada nele. Solicitando reconhecimento. Tomara que ele esteja em cima no teto. Quero dar só uma bazucada nele. Sem combustível, voltando pra reabastecer. Ele fica com medo, ele tá no cantinho. O cara está vindo. Antes de vir com ativo. Tá fadão. Pegou uma bazucada, ficou com medo, né, pilantra? Um tiro no pezinho de bazuca, ficou assustado, pulou a janela, saiu a milhão. Uai, olha o cara lá, vocês viram ou não? Quem viu o cara lá? Uma guerra, velho, filha da pele. Cara, se é doido, é barra de tirar azul pra ficar lá, velho. Cara, não entende nada, filho. Essa arma é mais pra confundir o cara do que pra matar, na real, mano. Cara, filha tonta, mano. Tanto tiro azul. Tem cara ali pra cima, ó. Se tivesse uma loja aqui pra não meter aquele vantoso. Mas não tem. Só tem loja lá embaixo. Eu tô com uma preguiça de descer de novo. Descer de novo. Foda.
Aí foi foda, velho. Eu tentando ouvir o cara meteu as caras, velho. Eu não acredito aqui, nisso, vai. Mano. Porra, ele tava de silêncio mortal. Será esse argentino, velho? Argentino de novo, mano. Caralho, não dava pra perceber ali, porque eu não escutei nada, velho. Nada, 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 mano. Eu caí no teto, fiquei ouvindo ele embaixo, tentando ouvir ele. Eu ouvi o cara dar dois passos embaixo, o cara tava do meu lado subindo a rampa. Aí foi foda, velho. Puta que pariu, rapaz. Porra. Aí trollou demais. Eu doido pra dar uns tiros com a minha magueira véio, azul. O caba tava trollando ali, velho. Como é que pode, velho? Ganhe essa luta pra conseguir voltar pra não ouvi ele subir na rampa, perder, não. Já era. No mínimo ele tava de silêncio mortal. Lutar, foda. Onde eu nasci? Olha onde eu nasci, não sei o que fazer. Vou passar mal. Pegar aquele contrato tá ali, é longe pra caralho. Vai na caçada aqui, lutear pra pegar arma nunca mais, né? Salve, Watson! Primeira vez na vida, viu? O jogo me dá um dinheiro, ó, mano. Nossa, que legal. Cadê a loja? Primeira vez na vida que eu achei um bolo de dinheiro. Vou pegar minha arma azul de novo ali, que eu tô doido pra dar uns tiros nos caras nela. Botar o carro daqui pra lá vai dar certo. Toda vez que for pular eu tenho que soltar o botão de acelerar, senão ele indica pra baixo. Olha lá, é isso. Ó, peguei a manha. Toda vez que for pular um muro você tem que soltar o botão, ele tá embaixo, ó. Eu vi, hein. Ah, eu quero atirar com a minha arma azul, mano. Ah, eu deixei ele sair, eu sou um idiota. Ah, ah, ah. Ai, minha arma azul é virada no cabrão. Uai, outro cara, meu Deus do céu. Tem uma raiva desses caras ficar atirando de longe, mano. Ele tá no Red Grip fugido ali, hein? Toma, pegar derruba, não? Safado, eu vou aí lhe matar só de raiva. Buraquinho, caí no buraquinho de novo. Ah.
tiro que só a peste da minha arma azulona. Vou terminar isso aqui, a gente já vai, já, bora. Tchau. Azar, hein, rapaziada. Depois dessa eu vou deixar vocês, tem que levar meu neném no médico, mano. Ele tá chorando ali. Ele vomitou. Então depois dessa eu vazei, beleza? Ele era minha caçada, mas ele correu. Terminar isso aqui é o tempo que Cato se arruma ali, nós vamos lá no hospital com ele. Caçada. Pegou o balão e correu, velho. Cara covarde do caralho, velho. Só 8, vamos matar, pegar essa caçada aí e vamos embora. O alvo da caçada foi marcado. Acaba com ele. Marquei uma estação de compras. Peguei esse carro pra ir lá pra já não demorar. Tá de vante. Vamos pôr a caixa agora. Olha aí no meio da rua.
Atira agora aí. Você não é bravo? Só atira quando o cara tá de costas. Tem outro cara no mesmo lugar. Impressionante, né, velho? Tava de C4, ela achou que eu era bicho. Foda é que tem um cara lá em cima mirado, velho. Eu tenho que matar o cara lá de cima primeiro. Cara, ficou puto. Por aqui, rapaziada, camperando. Todos os integrantes do mapa estão aqui nessa região agora. Opa! Vai pra lá, te embora, rapaz. Eu acho que é pouca bala, hein, mano. 40 balas, hein. Só, Dudu, pra você não chorar. Docinhas pra você. Gol de quem? Gol de quem? Gol de quem?
cara, eu sou viciado em abrir caixa, mano. Não tem ninguém aqui, é um milagre. Nada, né? O cara só tá dentro do gás aí, tossindo. Não, pô, nem triste, é de jogo, é normal. Ataque aéreo de precisão. O cara tá lá dentro do gás, ó. Jogou o ataque pra me avisar onde ele tava pra morrer. É que vacilão, é. Vai botar balão. Quem vai fugir de balão aí? Você vai. Não tivesse jogado o ataque, tinha passado. Tem um cara aqui embaixo, mas não compensa eu descer agora, não. Que não tem ninguém aqui em cima, velho. Dá até medo não ter ninguém aqui em cima, mano. Real. Tá chegando. Vou marcar essa porta aqui, ó. Sempre sai o cara dessa porta. O cara subiu. Ah! Cadê o cara que eu vi aqui agora, que eu não tô vendo mais nem escutando? Ele não pulou não, ele deve estar atrás da caixa lá, ó. Cadê o cara que eu vi agora aqui? O cara correu, rapaziada. Não é possível. Olha lá, olha lá. Sabia que ele tava atrás da caixa. Eu tenho um coverzinho aqui, ó. E do cabrunco não vai sair não, hein, mano. Da peste foi esperto, rodou na negativa e eu não vi ele.
falei que essa arma é pouca bala. Chato! 20 killzinha, win, só bola. Quase morri pra esse cara. Se ele tivesse placa, ele tinha me matado. Eu pensei que ia dar tempo eu pular sem ele me ver. Rapaziada, obrigado, tamo junto. Vou lá no hospital levar pra mim. Amanhã a gente vai ver 8 horas, beleza? Valeu, rapaziada, tamo junto. Um abraço, fiquem bem.